Boa tarde, pessoal. Bom, estamos hoje aqui para comunicar que o Palmeiras foi convidado a participar da Copa Euro-Americana. Copa Euro-Americana são jogos entre clubes europeus e clubes da América. E em cada jogo é somado pontos para o seu continente. É um torneio que acontecerá o jogo do Palmeiras no dia 30 de julho. E nós vamos aproveitar esse jogo contra a Fiorentina, que será o nosso adversário, um time tradicional italiano, para disputarmos neste jogo, que será válido pela Copa Euro-Americana, disputaremos a taça Júlio Botelho, que é um jogador que foi um craque tanto no Palmeiras como na Fiorentina. Então, será uma das atividades que fará parte das comemorações do nosso centenário. Passar a palavra para o Sandro, da DirecTV, poder falar um pouco mais sobre o torneio. Obrigado, Paulo. Obrigado, Brunoro. Obrigado a todos aqui. Boa tarde. Só queríamos agradecer aqui ao Palmeiras, essa organização, pela participação na Copa Euro-Americana, por ter aceito o convite de participar. A Copa Euro-Americana tem, nesse ano, a sua segunda edição, no qual estarão participando várias equipes da América e quatro da Europa, que incluirão a Fiorentina, que será o adversário do Palmeiras, o Atlético de Madrid, o Mônaco da França, e o quarto adversário ainda será anunciado em breve. E, como o Paulo falou, são partidas que vão acontecer em todo o continente americano, desde São Francisco até São Paulo. E o jogo aqui é muito interessante, porque será a primeira vez que essa Copa Euro-Americana chega ao Brasil. O primeiro time do Brasil que representará o país nessa Copa Euro-Americana será o Palmeiras, que realmente é uma grande honra, um clube de grande tradição. E talvez já antecipar talvez alguma pergunta sobre por que o Palmeiras... A Copa Euro-Americana tem como princípio realmente trazer clubes de grande tradição do futebol mundial, particularmente da América e do europeu. E o que nós queríamos realmente era ter um grande clube brasileiro representado, e que melhor que um clube que, bom, estivesse representando aqui o maior número de títulos dos clubes brasileiros, é o Palmeiras, número um, e o ano do centenário, onde estamos trazendo essa equipe tradicional da Europa, a Fiorentina. Então, nós estamos muito motivados, cremos que vai ser um dos jogos, se não o jogo-chave, mas um dos jogos-chave da Copa Euro-Americana. É um clube que tem grande possibilidade realmente de ganhar um ponto para as Américas, frente a esses clubes europeus que vêm em pré-temporada plenamente prontos para jogar futebol, eles não vêm para brincar. Uma coisa que até discuti muito com o Brunoro, né, Brunoro? O time tem que estar pronto, porque o time da Fiorentina é um time que tem representantes de várias seleções mundiais, quatro da seleção italiana, dois quais foram convocados para a Copa do Mundo, da seleção colombiana, da seleção chilena, da seleção alemã, da seleção argentina, da seleção peruana. Então, realmente é um clube bem competitivo e eu creio que vai ser um grande jogo. Estamos honrados de estar aqui e realmente ter o Palmeiras representante do continente americano. Muito obrigado. Boa tarde a todos. O Sandro também... Bem-vindo aqui ao Palmeiras. Bom, esse torneio realmente para nós, ele, além de tudo, né, do que o Sandro falou, sobre essa parte técnica, sobre essa disputa, é um time realmente muito forte, a Fiorentina. E esse projeto também faz parte da internacionalização do clube, né? Nós temos avançado nessa parte. A gente tem tido a TV Palmeiras fazendo um trabalho por um aspecto, no aspecto técnico agora, com essas transmissões que vão para vários países, e uma transmissão internacional importante para nós, coloca o Palmeiras dentro do cenário internacional também. Eu acho que isso é um grande fator para que a gente possa continuar desenvolvendo a marca Palmeiras, e a gente agradece esse prazer de estar podendo disputar essa Copa representando o Brasil. Mais uma vez, o Palmeiras vai representar o Brasil. Bom, senhores, aproveitando a oportunidade dessa coletiva, também queria agradecer, eu como presidente do clube, a honra do Palmeiras estar participando
dessa Copa Euro-Americana. É muito bacana a oportunidade de poder jogar contra um clube italiano, que acaba sendo uma das comemorações do nosso centenário. Eu queria aproveitar a oportunidade para falar de outras comemorações, outras coisas, outros acontecimentos que farão parte também das comemorações do nosso centenário. O Palmeiras, como Palestra Itália, vai disputar um torneio retrô, que participará também o Germânia, atual Pinheiros, o Paulistano e o Juventus. Isso acontecerá na Rua Javari, esse torneio de Masters. Teremos o nosso banquete do centenário, esse ano um banquete diferente dos anos anteriores. Teremos algumas surpresas durante o banquete. Obviamente, eu não quero anunciar todas aqui para poder ser alguma surpresa para todos os convidados. Eu só digo que, no início, a entrada até chegar no local onde acontecerá o banquete, será contado a história dos 100 anos do Palmeiras, uma coisa muito bem feita. Eu acho que vai emocionar muita gente. No dia 26 de agosto, nós vamos organizar uma Blitz Verde, que, na verdade, são promotores convocando a torcida do Palmeiras a pintarem a cidade de São Paulo de verde. Teremos a inauguração de dois bustos muito importantes para a história do Palmeiras, que é o busto do jogador Marcos e o busto do jogador Oberdan Catani, o único jogador vivo a ter jogado no Palestra Itália e na Sociedade Esportiva Palmeiras. Acontecerá também a inauguração de um monumento em homenagem ao centenário, que ficará na frente do nosso ginásio. Teremos o concurso da Musa do Centenário, que acontecerá nos próximos meses, próximas semanas, na verdade. O concurso da Musa do Centenário. Terão livros comemorativos, um em especial, que é um livro de história, um livro que está sendo feito em Verona, um livro, um collector's book gigante, quase 30 quilos, que terá também sua versão pocket de mesa. Terá uma série limitada de canetas da Aurora, tanto canetas tinteiro, canetas esferográficas, canetas roller. É uma caneta muito, muito bonita. Selo comemorativo a 100 anos do Palmeiras. Os Correios vão homenagear o Palmeiras com um selo próprio para os 100 anos. Da mesma maneira, a Casa da Moeda do Brasil fará uma moeda comemorativa dos 100 anos do clube. Ações nos consulados do Palmeiras espalhados pelo Brasil inteiro acontecerão de forma isolada e até em conjunto no dia do aniversário do clube. Será lançada uma camisa comemorativa do centenário propriamente dita, uma camisa muito interessante que tem muito da nossa história nela. Homenagens de instituições públicas, da Câmara e tudo mais, ao clube. Terá a carreta itinerante, que, na verdade, é um mini-museu do Palmeiras, circulando somente pelo interior de São Paulo e dentro das possibilidades fora do estado também. Ou seja, que o torcedor palmeirense esteja muito seguro que estamos fazendo de tudo para termos as comemorações do centenário da Sociedade Esportiva Palmeiras do tamanho da sua história. Obrigado.